Olá pessoal, hoje eu vou estar vindo fazer uma receita maravilhosa, tenho certeza que vocês vão gostar, de pinho gel feito com sabão em barra caseiro à base de soda. E esse sabão em barra aqui, pessoal, é que eu fiz, tem aí no meu canal que é de água sanitária. Então nós vamos ter um pinho gel caseiro potencializado, né? Porque um sabão em barra de água sanitária então vai ajudar bastante também em eliminar a sujeira, ter aquela limpeza maravilhosa. Tanto vai servir esse pinho gel para limpeza do quintal, do banheiro, lavagem de roupa. Então vai ser um pinho em gel multiuso maravilhoso. Aqui eu tenho 3 barras de sabão caseiro que eu vou estar levando para ralar. Bora lá fazer essa receita. Aí, pessoal, ralei as 3 barras do nosso sabão, tá aqui raladinho, e levei ali no fogo 2 litros de água para ferver, para a gente poder estar dissolvendo todo esse sabão. E já venho pedir a vocês, né, que possa estar aí assistindo o vídeo até o final, deixando aí o seu like. Você que não é inscrito, se inscreva aí no canal, ativa o sininho para que as notificações cheguem para vocês. Comente o que vocês acharam dessa maravilhosa receita. Compartilhe aí com seus amigos na sua rede social para estar ajudando o canal Produtos Caseiros da Jaque. Então eu vou estar esperando a nossa água ferver para a gente poder estar dissolvendo todo esse sabão. E também vou estar utilizando aqui 500 ml de pinho industrial. Aí, depois que eu dissolver tudo aqui, eu vou estar mostrando para vocês, ok? Então, vai ser um passo a passo aqui no vídeo, vocês possam seguir, tá bom, pessoal? Vou estar deixando também na descrição essa receitinha maravilhosa. E esse sabão de água sanitária aqui é muito bom, gente, na limpeza. Então, nós vamos ter um pinho gel aí potencializado. Aí, pessoal, já coloquei, ó, um pouco da água fervendo aqui. E vou dissolver todo esse sabão aqui. Aí, eu vou colocando aos poucos aqui a água. Depois eu volto aí com vocês. Aí, tô colocando a água aqui aos poucos pra dissolver todo o sabão, os 2 litros de água. Ó, como esse sabão aqui faz bastante espuma, pessoal. Olha só. Pra quem gosta, né, de um sabão com bastante espuma, esse aqui faz bastante espuma. Aí, pessoal, dissolveu todo o sabão, só tem alguns pedacinhos, mas já tá todo dissolvido. Eu tenho 1,5 litro de água aqui em temperatura ambiente, que eu vou estar colocando aqui aos poucos. Vou colocar aqui aos poucos, mexer. Depois eu vou deixar ele esfriar, né? Deixar ele esfriar para a gente poder tá colocando o nosso pinho industrial. Para quem tem cachorro em casa, né, esse pinho em gel caseiro vai ser maravilhoso para tá limpando, né, lavando o quintal, tirando todo o odor do xixi do cachorro. Seja de gato, olha só como é que tá, ó, já ficando um gelzinho aqui, ó. Tá vendo? Que maravilha que é esse sabão caseiro de água sanitária. Tô mostrando pra vocês. Aí, né, que com sabão em barra também caseiro, com o que você tiver na sua casa, você também pode estar fazendo. Então, pessoal, eu vou estar colocando aqui o restante da água.
e vou deixar ele esfriar e depois a gente volta dando continuidade aí na receita, beleza? Aí, pessoal, deixei ele descansando, fez essa espuminha aqui por cima. Olha só como que ele tá. Um gel. E eu vou estar colocando mais 1 litro de água aqui. Aqui tá o meu pinho industrial, que eu vou estar usando 500 ml dele. É um ótimo bactericida, né? Então nós vamos ter um pinho em gel maravilhoso, pessoal. Aí eu vou estar aqui adicionando um pouco mais de água. Ele tá bem grosso. Tá mexendo aqui, daqui a pouco eu volto com vocês. Aí, pessoal, coloquei aqui 1,5 litros de água. Olha como ele tá grosso. Maravilha. Aí agora eu vou estar colocando aqui o nosso pinho. E se for necessário colocar mais um pouco de água, eu vou estar colocando. Aí, pessoal, agora ó, vou estar colocando aqui o nosso pinho. Tá misturando aqui. Esse pinho, ele não dá aquela cor azulzinha, né? A gente pode estar colocando um corante e é opcional, tá, pessoal? Se vocês não quiserem, vocês podem deixar nessa cor que tá. Eu vou colocar aqui, ó, 500 ml. Tá mexendo. Depois a gente volta. Aí, coloquei os 500 ml. Olha como é que tá o nosso pinho gel. Aí, vou colocar umas gotinhas aqui do corante verde. E esse corante é o xadrez, que eu quero ele com uma cozinha. Pessoal, coloquei o corante. E eu tinha colocado, né, 500 ml do pinho industrial. Aí eu vou estar colocando mais 500 ml aqui, então que vai dar o total de 1 litro, ok? Aí vocês podem, né, porque a quantidade aqui é grande. Aqui nós já temos, né, na faixa aí de 5 litros. Aí eu vou colocar mais 500 ml aqui. Deixa eu colocar aqui. Fica bem cheiroso mesmo. E o pinho só, ele tem um cheiro muito bom. Não vou adicionar mais água, que não há necessidade de colocar mais água. Tá mexendo aqui. Tá muito bonito nosso pinho em gel. Olha só que maravilha. Tá mexendo bem aqui. Aí, pessoal, o nosso pinho em gel caseiro, que maravilha. Aí as garrafinhas que eu usei, vou estar colocando eles e fazendo o teste de espuma. Aí, pessoal, coloquei aqui, ó, na garrafinha, que maravilha que ficou o nosso pinho em gel caseiro. Aí vou fazer o teste aqui juntamente com vocês. Finalizando aqui, pessoal, ó, nosso pinho em gel. Só um pouquinho dele já faz espuma, um cheirinho maravilhoso, ótimo para limpeza, gente. Então, tá aí o teste de espuma. Espero que vocês gostem e até o próximo vídeo. Fui!